quando eu comecei na aula de reforço, quando fui fazer a prova de matemática, a professora ficou surpresa que eu respondi algumas tarefas sem ajuda. Depois que eu entrei para a aula de reforço, eu melhorei muito, até na leitura. Eu não conseguia muito ler, agora eu estou lendo mais. Perceberam como a educação avança em Sedoca? O reforço escolar oferecido gratuitamente tem por objetivo a aprendizagem dos educandos em nível de desigualdade com o ritmo da turma. Na escola João Evangelista, por exemplo, são trabalhadas as disciplinas de português e matemática. Segundo os professores, a evolução dos estudantes é perceptível. Há uma pré-seleção dos alunos que estão com dificuldade e onde nós dirigimos para o reforço escolar. E daí, então, há um processo de melhoramento nesses pequenos déficits. Tem tido uma evolução muito grande, assim, a respeito, assim, com a questão do compromisso com a aprendizagem do aluno, com o bem-estar dele, tem ajudado muito. Para os pais dos alunos, o reforço escolar tem ajudado muito, trabalhando disciplinas específicas. Com certeza melhorou, né, porque antigamente a gente precisava muito disso e a prefeitura, né, que era responsável, não fornecia esse apoio. E agora essa prefeitura está muito bem, está fornecendo esse apoio para nós e está facilitando mais para a gente. Era só uma hora, agora é o dia quase todo, né? Tá ótimo, tá? O que ela tá bem, bem. Prefeitura de Sedoca. Educação como base da sociedade.